com a vereadora Li Carvalho, que faz um excelente trabalho aqui na cidade de Pereira Barreto. Eu tenho um carinho especial por Pereira Barreto e vim visitar esse lar onde é amor. Esse lar do amor é um trabalho de proteção dos animais. E ali é uma protetora há mais de 20 anos. Diga aí, Li. Então, para mim é um prazer receber vocês e eu quero mais que vocês venham, porque aqui nós precisamos de vocês, porque os animais são esquecidos pelas pessoas e eu gostaria muito que as pessoas não vissem os animais como coisas, sim como uma vida. Obrigado, Li.